Oi, gente! Pra quem não me conhece, eu sou a Dora Rodrigues, atleta pro IFBB. E hoje eu começo mais um vlog pra você. Oi, magrinha! Você já acordou também? Não! Hoje é aniversário do Coach Rubens. É, hoje vai ter muita gente que em casa você não vai gostar. Você cagou e andou pra mim. Tá bom. Vamos? Vamos comer? Ei, amor. Não tem café ainda, porque você já levantou festivo, você já tá acordado. E hoje é seu aniversário! Parabéns pra você! Você tá feliz porque é seu aniversário? Não. Não. Amor, tão gostoso de fazer aniversário? Ninguém gosta de mim. Gente, tá uma bagunça aqui na minha casa. Essa galerinha aqui, ó. Por quê? Você gostou? Oi, tudo bem com vocês? Bom dia. Aqui é o campeão aqui do porque... Galerinha, preciso de ajuda. Vocês estão só matutando aqui a surpresinha. Do... Estamos planejando, tramando a surpresa do coach. Ele já acordou? Não, ele acordou, mas ele não tá. Mito. Vamos lá levar pro coach. Mito. Ei, não é hora de banho. Vem. Hora do cafezinho. Eu ia te dar um café. Olha, um café da Dragon com uma roupa da Dragon. Olha! Olha a combinação perfeita. Bom dia, moço. Bom dia. Eu ia te dar bom dia, né? Não. Olha quem tá aqui, ó. Ele veio louco pra te acordar. A pot or a hummingbird, an orange cat climbing up a giant tree. And today, I wonder who I will be. Tá. Eu vou descer. Tá bom, só vem. Hoje é seu aniversário. Vamos, vamos o que mesmo? Festejar e os amigos receber. Eu tô confundindo tudo, amor. Não sei cantar. Não consegue, né? Onde você vai? Nada. Por que você vai no tênis? Tudo, depois eu vou treinar. Vou tomar um cafezão. E eu não vou treinar hoje, não. Ninguém quer saber! Hoje é meu óbvio. Bom, gente, eu vou lá no Walmart buscar a Carlinha, que ela comprou umas coisas pra fazer o bolo pro coach. Pedi fazer a surpresinha pra ele aqui. Vamos ver se vai dar certo, né? E eles vão treinar daqui a pouco. Enquanto eles treinam, a Carlinha vai fazer o bolo. E... ai, caramba, cadê a chave? E aí eu vou ajeitando as coisas aqui também. Porque a gente encomendou um monte de coisa, uns pães gostosos. Bora lá. Vamos ver o que a Carlinha tá aprontando aqui, gente. E aí, Carlinha? E aí, tudo aí, gente? Santa aí, olha vamos aqui. Ver. O que tu acha? Ó, aí 37, né? E esse aqui é de encher. Perfeito! Cara, sabe o que eu tava pensando? De fazer ele se vestir de... não tem de... pijama, de pônei? Pijama! Ele vamos adora procurar. Pijama, bora. E aí, Carlinha, acha que ele vai gostar da surpresa? Ele vai poder comer tudo hoje, né, Doro? Tu liberou, né? Tá bom. A coach dele liberou, tá bom? Vou fazer um bazuki e vou fazer um bolo desse tamanho, dois andares. E o bazuki é o quê? É o bazuki é o cookie com sorvete em cima. Meu Deus! E eu ainda comprei isso aqui pra ele, meu. Meu Deus. Nossa. E ainda vai comer sanduíche. Nós compramos um presente pra ele aqui, ó. Vai ter que usar. Vai ficar da hora, gente. Vocês vão gostar. Amor, comprei um presente pra você. Porra, eu gostei, velho. Nossa! Nossa senhora, eu gostei. Olha a felicidade da criança de comer um dano. Pariu, velho. Gordo, vou dar um pra você, cara. Porque você merece. Sério? Lógico, velho. Isso aqui é a coisa mais gostosa do planeta. Lucas, come um donuts do coach. Sério, na moral, eu fui me dar um donut de pré-treino, velho. Gordinho. Só, quando vem pra... o coach, não guarda agora. Vai pra ti. Mas você tá ligado, ô Lucas, vou contar um segredo pra você. Você sabia que eu sou agora a nova coach do coach? Hã? Aham. Então o Donald pode nossa dieta? É claro! Não, ele vai começar amanhã. Ah, entendi. Só que você acha que ele vai sofrer, não? Mentira. Eu acho que ele tem que sofrer. Não tem? Tem, não é verdade? Sofrer. Que dieta flexível? Ele não vai ter dieta flexível, não vai, gente. É frango e batata por 8 meses. Nossa senhora, tá errado. Tá errado, Dora. É mentira, é tudo. Que
é fake. Que fake? Sabe por que é fake? Porque vocês falaram que começa a dieta quando vocês chegaram de viagem no outro dia. É verdade. Ele não começou, eu comecei. Mas era pra ter começado junto, foi o combinado. Mas agora o que, que vai ser? Eu vou pegar no pé dele, gente, porque não tá dando, não tá dando certo esse negócio de flexível. Ah, não, mas eu troco isso por isso. Não é a mesma coisa trocar uma batata por um iogurte, por um, sei lá, um, alguma coisa, sei lá. Lógico que não. Só vejo o macro. Ele vai passar os macros e eu vou montar a dieta dele. Não vai ser dieta flexível, vai ser um cardápio. Eu vou montar o cardápio pra ele. E a Carlinha também vlogando. E eu vou deixar o canal dela aí pra vocês, gente. Vou deixar aqui em cima também um videozinho dela aqui, ó, no card. Lógico, vai fazer. Ó, gente, não, não é por nada, cara. Vocês estão vendo, ó. Hoje de manhã eu já briguei com essa pessoa aqui, porque ele derrubou glutamina na minha casa inteira. Não, eu tô abençoando a tua casa. Fala de boca cheia, que é falta de educação. Gratidão, jogando gratidão. Não, vocês viram, né? Olha o jeito que ele limpa. O grosso eu peguei. Que isso? Você é um grosso. Eu posso ser porco sem educação, mas grosso eu não sou, não. Não. Só com hater. É verdade. Gente, o mito é o meu grudinho, né? Então eu tava limpando lá o lugar onde eles fazem cocô e tudo mais. Ele ficou atrás de mim. Aí agora eu vim aqui pra dar uma geralzinha no banheiro, porque vai chegar gente aqui e vai ter a festa pro coach. Aí, ó, ele arrumou outro lugar, um banheiro aqui de baixo. Mito? Mito, tô! Você vai ficar dormindo aqui agora? Aqui é o seu novo cantinho? Dentro do box do banheiro? Tá bom. 2 horas depois. Bom, gente, a gente tá fazendo. A gente não, a galera que tá fazendo, né? Porque eu acabei de tomar banho e a Carlinha tá fazendo o bolo. Olha que chique que ela tá, meu Deus. Já tá toda fantasiada aqui. Fala aí, equipe, galera. Por favor. Tudo bem? Mandinha postando vídeo, o Gorgo também. Nossa, Gorgo, você tá chique, cara. Você vai fazer companhia pro coach, né? Porque eu comprei um unicórnio pra ele. É? Sabia não? Gente, enfeitamos aqui meio que nas pressas, ó. Tá vendo? Olha que bonitinho. Aqui vai o bolo. A Carlinha tá terminando o bolo com a mandinha aqui. Fazer não, vai. E daí? Tudo bem, gente? Cadê o Juno arco-íris? Todo mundo de unicórnio. Que bosta, olha isso. Pode. Não dá assim, não. Quem quer beijinho? 2000 years later. Ó, chegou. Vem todo mundo. Rápido. Acende, vem. Corre. Bora. Acho que ele vai tocar pra campainha. Tá trancado. Mas a gente vai cantar parabéns desde já. Hã? Ai, que nervoso. Vem todo mundo pra cá então, ó. Vem todo mundo aqui. Fica escondido pra cá, ó. Que daí a gente... Vem pra cá, Sardinha. Cara, mas eu queria Halloween, velho. Faz um silêncio pro discurso. Não, peraí. Você vai ter que colocar, né, velho? Homossexual, o jeito que eu gosto. Cadê? Mano, eu não desconfiava, pior que eu não desconfiava mesmo. Um dia o peru proteína dele tá esmagando. Essa aqui chama mexerica, divide os gomos. E na frente é shortinho e embalagem. Divide o Bubalu, é um do Bubalu e o Drops Kids. Porra, sou o unicórnio mais bombado dessa casa. Você sabe que ganhou isso aqui, né? Caralho, tá doente esse negócio? Mano, eles prepararam isso 1h20, menos 1h30, mano. Nossa, foi muito bom. Então vamos. Parabéns pra você. Nossa, bom alto isso. Essa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Felicidade, muitos anos de vida. O continente. Discurso? Yeah! Caraca, vai, discurso. Agora vai!
ligado? Vai, bora, coach! Vai, vai. Agora vai. Sério mesmo? É, Alvaz. É sério, Simão. Alvaz, obrigado, mano. Ei, valeu, agora sim. Pode ficar na boca. Agora deixa custo! Vamos meter tudo a bala no bumbum agora! Sobrei com calma. Agora você tem que partir, sei lá. Tia, não fale partir que tá foda aqui. Vou tirar, tá? Um vídeo especial pra você, que a gente produziu, e eu espero que você curta de verdade. Ai, que delícia! Ele achou? Olha aqui. Ah, mentira. Top que demais. Ele achou. E aqui tem meu livro também, corte pra você. Ah. E tem... Não, acabou ainda não, acabou ainda não. Corte pra quem já acabou. Oh, yeah. Ah, eu tenho isso aqui também, pra quando você quiser comprar. No way. Thank you. A few moments later. Fim de festa é assim, Carlinhos. Galera, fica ali curtindo, bagunçando e o gordo morreu. É que a gente falou que vai comprar uma arma se entrar alguém aqui em casa, que eu vou deixar na cabeceira. O Rubens falou assim, não, vou deixar aqui do lado, da cabeceira dele. Eu falei, não, deixa aqui do meu lado, porque o cara entra na porta, ele me pega ali primeiro, né? E aí eu ia atirar daquele jeito ali. Como, amor? Uma mão só, né? E vocês acham que com uma mão a gente consegue atirar? Você acha que é pistola de água? É. Ah, mentira. A cara dele, mano. Eu acho que ele não vai ter que ter Fighter ainda. Meu, e Street Fighter? Aí eu gosto, amor. Eu vou jogar muito com você. Caraca, animal. Você não perdeu a mulher. Cara, amor, você. Eu vou jogar com você. Parabéns, pai. Não, e se eu fosse... Eu vou jogar. E se eu fosse comprar, eu ia comprar exatamente o Street Fighter. Ah, Street Fighter é o mais legal. A gente falou, os outros são mais bonitos, mas esse aqui é o melhor jogo. Claro, animal. O melhor jogo, velho. Oh, essa foi muito boa, velho. Top demais. Essa precisa mandar muito bem, velho. Muito bem. Eu tô curioso. A gente tivesse pegado uma usada. Que isso? Isso é uma câmera. Tá gravando? Aqui, ó. Sou saudável. Eu não te perguntei. Porra. Iogurte com morango. Iogurte de proteína ainda, 80 calorias só. Uau, parabéns. Vai contar o que você comeu antes disso? O importa é só o começo e o fim. Primeira refeição tem que ser saudável e a última. Sim. A do meio pode ser... A do meio pode ser o que você quiser. Chama dieta do gordo. É? Portuguesa com sorvete. Do gorgo. Do gorgo. Dieta do gorgo. É a dieta do gorgo. Pode falar assim, ó. Fique gorgo comigo. Aí os caras não vão entender, falam assim, como se o cara tivesse ficar gordo? Não, gorgo. Aí você shapeadão aqui assim, ó. Fique gorgo comigo. O cara é um gênio. Pô, vamos ficar gorgo juntos? Tá. Partiu ficar gordo. Nossa, vamos criar uma linha, cara. Camisa, cara. Ficar gordo. Ficar gordo, porra. Nossa, eu sou um gênio agora, Gorgonoide. Só de viver com você, pode adquirir seu expertise por osmose. O que você achou do dia de hoje? Foi muito legal. Você gostou muito? Gostou da surpresa? Sim. De todas as surpresas, de todas as galeras legais que estavam aqui? Sim, muito obrigado. Não, meu amor, você merece muito mais. Muito mais o quê? Muito mais coisas na vida. Que coisa? O que você quer?
Quer dormir? Tá bom, eu vou dormir. Amor, os pequenos não estão brincando. Mas aqui que a Tica tá aqui embaixo. Eu não posso mostrar porque você tá pelado. É. Mas a Tiquinha tá aqui. Tá aqui que ela tá? E o medo ficou lá fora, tadinho. Mas ele não liga. Bom, gente, eu vou ficando por aqui. Não tem os gatinhos brincando, mas tem a gente aqui, ó, né? Tem os gatinhos aqui, ó. Eu e ele. Eu e ele. Eu e ele. Eu e ele. Os gatinhos aqui. Amor, a galera deve ficar tonta, né? Porque eu fico mexendo muito com a câmera. Muito. Você treme muito. É? Tem que parar com isso, né? É, você vai dar uma força pra galera aí, né? Abrir seu vlog sem parecer que tá andando de mountain bike. Tá bom, gente. Quem gostou desse vídeo, por favor, já sabe, né? Deixa aquele likezão. É, se inscreva no canal. E é isso. Agora eu fiquei tonta. Quer ver? Name I'm wasted on you.